Olha só, o Centro de Zoonoses e o CCZ e o setor de endemias e entomologia iniciaram o Censo Animal 2021. O objetivo é saber quantos animais domésticos tem aqui em Três Lagoas. Vamos ver a matéria. Agentes de endemias já visitaram as residências dos bairros Nossa Senhora Aparecida, Vila Alegre e Santa Júlia para fazer o levantamento. Este censo é importante para que o Centro de Controle de Zoonoses, juntamente com o setor de endemias, consigam visualizar melhores trabalhos em relação à saúde animal aqui no município. Atualmente, com os bairros que já receberam a visita dos agentes para este levantamento, mais de 2 mil animais estão cadastrados no município. O último censo realizado aqui na cidade foi há mais de 15 anos. Durante o levantamento, o agente registra a quantidade de animais domésticos nas casas, nomes, idades, raças e sexo. O levantamento é necessário para ajudar no combate de endemias, como a leishmaniose, e também nortear as ações da Secretaria Municipal de Saúde. Vai ter capacitação de, da equipe para coleta, trabalho é, social de mídias, é, de orientação. É um projeto do do Governo Federal, do Ministério da Saúde, e vai vir as coleiras gratuitamente. Então vai ter diagnóstico nessas residências, nas espécies apenas caninas, tá? Felinos não entraram, não se enquadra nesse projeto, só para a área canina. Diagnóstico após animal negativo para leishmaniose receberá a coleira. Isso deve ocorrer totalmente esse esse cronograma até janeiro para que seja encolerado a primeira etapa é oito ciclos semestrais, então a cada seis meses é, vai ter uma ação. Após o fechamento total do censo, ações mais específicas poderão ser realizadas, como por exemplo, adquirir a quantidade necessária de materiais e medicamentos utilizados nos serviços ofertados pelo CCZ, endemias e entomologia. Esse censo é só para animais que têm o seu tutor. Então é feito um levantamento em cima de dados, né? Uma residência, bate palma, quantos animais você tem, quantos cachorros, quantos gatos, quantos macho e fêmea. Agora, para a coleira é só, é só o animal canino, macho e fêmea. Para o censo, que onde está o nosso interesse no censo canino, é a atualização do censo canino, do Centro de Controle de Doenças vai trabalhar com números em relação à profilaxia da raiva, por exemplo. A gente recebe a vacina. Então, tudo que a gente recebe é em cima dos números, é em cima do censo. No último levantamento, Três Lagoas contava com aproximadamente 12 mil cães e 3 mil gatos. É possível dizer por que, que houve tanta demora em relação ao último levantamento feito aqui em Três Lagoas? É, a gente se observa que também na, na, no censo populacional né, dos humanos também existe um certo prazo né, para que se faça uma atualização. É né, uma coisa que é um projeto ah, na parte do Centro de Controle de Zonose, eu creio que é por demanda mesmo de trabalho, né, por planejamento ali de, de equipe, por coordenação e até o princípio como se diz, que é para fins de números, não tinha, nunca faltou é, vacinação. A gente sempre nos três anos que eu estou no centro de controle de Zoonoses, a gente tem o um trabalho com a vacina tranquila. Então, caso o morador não esteja em casa, ele poderá entrar em contato com o CCZ pelo telefone 3929-1803 ou também através do telefone do setor de endemias, 3929-1036. Felizmente tem muitos imóveis que não tem ninguém morando, então esses imóveis realmente não vão voltar mesmo, porque está para alocar, casa abandonada de muito tempo. Então esses locais não são contemplados. Se alguém viajou é, e perdeu e não passou na casa, eu peço que entre em contato com o Centro de Controle de Zoonoses no 3929 39291833 e também na secretaria lá na pasta da Endemias para estar tá dando ali um alô, se por acaso existir alguém que na região onde passou, porque o vizinho fala, né? Ah, passaram aqui tal dia, fizeram um levantamento, passou na sua casa? Não, não passou. Creio eu que não tem nada para trás, mas se existir alguém, a gente está em tempo ainda que seja é, tudo organizado o mais rápido possível.